Lá também tá engarrafado. Aventura, vê se tu pega mesmo uma bateria de carro pra gente filmar. Dá umas audiências bacanas. Bora, larga de frescura. Vai na frente, porcaria. Deu um ar no meu gato com essa bomba. Ficou top, viu? Não? Thank you.
Passa mais isso, Carlito. Não, ali eu passei com o último carro, pô. Era manual. Eu tava do lado do carro. E ele foi o último. Todo lugar uma hora dessa é engarrafado. Eu tava vindo meio, cara, a gente tinha que sair dando bola. Espigão só peça pra ir de dia. Hã? Espigão pra ir de noite, só foi de carro. Foi de tarde, né? É, de tardezinha, 5 horas. Esse espigão já é lá depois da Litorânea, entendeu? A gente vai aqui em Litorânea e depois volta pra Coama. Hoje a gente não tá fazendo pedal grande, não. Mas se quiser ir com a gente, pô. Okay.
vai só levar a família toda hora pra mesa e não vai levar. Não leva. Aí eu sozinho, é porque no pânico, rapaz, vou voltar. Sabe por que que não é bom? Porque lá no Espigão não é perigoso uma hora dessa. O problema é o caminho daqui pra lá, na parte escura que tem, entendeu? Lá mesmo não, lá é iluminado, tem gente, é bacana. O negócio é tu sair de lá e tu chegar lá, entendeu? Esse que é o problema. Agora dia de domingo, sábado, lá é lotado. 4 horas, 5 horas, certo? Muita gente. Tu faz trilha nessa bike? Hã? Faz trilha? Trilha? Tem um extremo. Tá que esse pessoal não dorme. É, tô vendo que ela é boa pra uma trilha. Sábado à tarde a gente faz trilha. Se é pra ti, quiser ir. Quase é pra comprar a hidráulica. A minha é. A dele ali também é. Eu acho que a peça é maior. É. E é mais leve. Thank you.
Cara, ele quer pegar até a véia antes do trecho. Ficar ali no trecho. Vai querer pegar até a buchuda. Acho que nem o meu aqui, né?